Pessoal, tô aqui com um aspirador da VAP, sabe aquele modelo que usa bateria? Então, qual que é a situação? Dependendo da posição que coloque isso aqui no chão, essa base no chão lá, quando ele tá montado lá, essa base que não fica iluminado e também daí tem essa escova que vai embaixo lá, não roda. Vamos consertar ele aqui e vamos ver como que é a coisa. Primeiramente, antes de mais nada, aqui já tá meio que pré-desmontado. Quando você for para desmontar ele, aqui vai ter as rodinhas aqui, ó. Soltou todos os parafusos, aí você pensa, caramba, não vai abrir. Soltou aqui debaixo da rodinha que vai ter parafuso também, ó, tanto de um lado quanto do outro. Então agora vamos para manutenção aqui. Essa base nessa posição aqui, ele liga lá, mas digamos que colocou assim nessa posição aqui quando tá trabalhando, para de funcionar. A base tá interessante, né? Que vem com um motorzinho, com uma correiazinha aqui e vai varrendo e vai sugando aqui com a parte do aspirador. Bom, aqui vamos dar uma olhada aqui. Aqui tem os terminais onde vai ser que encaixa para receber energia, tanto do lado quanto do outro, e daí eles vão vir aqui pro motor. A gente vai fazer um teste de continuidade e vamos ver se tá tudo ok aqui. Então aqui eu abri a parte do aspirador, ó, tá dessa forma. Aqui tem essa parte que dá contato para a parte de cima, né? O que aconteceu aqui? Aqui tem esse pininho aqui dá contato aqui, que é soldado aqui nessa ponta aqui. Aí qual que é o problema disso tudo? Quando fica virando para um lado para o outro aqui, ele pelo fato de não ter muito fio aqui, no caso é bem curtinho o fio, ele acaba cortando aqui a parte de solda, né? No caso que é onde está soldado, ele acaba estourando. Aí agora tem que, o certo mesmo é colocar um fiozinho um pouco maior aqui, um pedaço de fio maior soldado aqui, para daí ele ter uma flexibilidade maior aqui, que senão ele não consegue girar. Bom, aqui para resolver o problema aqui, o que acontece? Eu deixei um pouquinho maior o tamanho dos fios, né? Para daí ter mais espaço para poder girar para lá e para cá. Era igual tá na imagem aí, no caso ele era bem curtinho, né? Esse fio chegava aqui, só encostava aqui já acabava o fio. Deixei ele um pouquinho mais longo para poder tá tendo mais flexibilidade aqui, por senão ele estoura mesmo. Então aqui ficou dessa forma aqui, ó. Pode mexer para um lado, para o outro, ó. Antes mexia assim para um lado, apagava, ó. Normal, tranquilo, funcionando. É isso aí. Serviço pronto aqui.